Boa noite, pessoal. Hoje é dia 15 de junho de 2020. Estamos aqui numa reunião, num projeto que começou pelo Conservatório Municipal de Guarulhos. E hoje temos o prazer e o orgulho de receber meu amigo Paulo Batista, também conhecido como Paulinho Batista. Paulinho tem um extenso currículo aí, né? Já tocou com muitos artistas, é professor da EMESP, professor da Unisantana, qual a mesma outra? Nítalo. Isso, Unítalo. Paulinho já tocou com muitos artistas aí, ele vai falar mais pra gente, né? Mas só para citar alguns aí: Jorge Benjor, Fábio Júnior, Sandy Júnior, Jair Rodrigues. Paulinho tem mestrado pela USP. Fez um trabalho muito bacana, que é Metodologia para Trompete, e esse trabalho virou um livro posteriormente, né? O livro chama-se Trompete, História, Pedagogia, Performance. É isso, Paulinho? Tudo bem, Paulinho? Exatamente, meu querido amigo, velho e bom amigo Roberto, tudo ótimo, uma boa noite, prazer, fico muito feliz de ter sido convidado e boa noite a todos que já estão aí participando dessa live, contar as prosas, os causos de trompetista, fora as mentiras, o resto é tudo verdade. Muito arranjo em cima, né, das histórias. Nossa, essa é a melhor parte, o arranjo, a resenha, senão não tem graça nenhuma, ser músico para quê? Exatamente, a gente tem que se divertir com a profissão, né, Paulinho? Sem dúvida, muito. É uma diversão muito prazerosa e muito profissional, né? Exatamente. Ô, Paulinho, você podia descrever para a gente como é que foi seu início na música, como é que você foi chegar no trompete e a sua trajetória profissional, seus estudos, seus trabalhos, para a gente conhecer sua história? Certamente. Eu, apesar desse histórico aí que o Roberto começou a falar, né, explicar, não pensem que eu tenho 100 anos, não, viu? É que eu comecei muito cedo, trabalhei bastante, então não avalie isso de maneira cronológica, senão vai ficar ruim, né? Mas eu comecei muito cedo, muito precocemente, e eu diria que foi como uma vocação, porque eu me lembro de 8 a 9 anos, mais precisamente com os 9 anos, eu já sabia que eu queria ser trompetista, não queria ser músico. É diferente, eu queria ser trompetista. O alvo já estava determinado. A Não, músico, não. Paulinha, a veia de primeiro trompete já estava aflorada ali. Já Não, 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 não. decidido, já no negócio. Entrou para decidir. Se eu soubesse disso, eu teria pensado antes. Mas foi muito precoce, porque antes disso, já ainda garotinho, enfim, 4, 5 anos, eu, como toda criança, de maneira geral, mas eu adorava, eu ouvia sons de percussão, banda tocando, e eu não sou paulistano, eu moro em São Paulo há 30 e tantos anos, mas eu sou de uma cidade do interior chamada Porto Feliz, uma pequena cidade. E tinha na cidade, na minha época, eram três grandes bandas. Bandas de música, de coreto, de sair desfilando, não banda marcial. Banda que a comunidade participava, músicos amadores de todas as idades. E eram os centros que formavam os músicos, especialmente dos metais. Eram as bandas de música, especialmente do interior do estado de São Paulo. Eu não podia ouvir uma banda, um som qualquer tocando e ficava enlouquecido para querer ver aquilo lá. Isso eu tinha 4, 5 anos de idade. E já estava, né, indo para a escola. Na escola tinha uma fanfarra. Claro que eu comecei a tocar na fanfarra. Queria tocar trompete. Nem sabia direito o que era. Na fanfarra tinha corneta. Era alguma coisa perto disso, já ajudava bastante. Mas me deram um instrumento de percussão, claro, né? Ainda era pequeno. Mas daí foi um pulo. Eu me lembro bem, com 9 anos, porque eu comecei a estudar, de fato, não só trompete, como música, com maestro de banda de lá. Fazer aulas regulares, era maestro, ensinava as crianças um pouquinho de nota, uma coisa ou outra, quem queria esse instrumento, aquele instrumento, e eu já fui direto no que eu queria. E dali até hoje foi um amor incondicional, inexplicável e assim infinito. A gente se bate, um fica com raiva do outro, um não quer saber de
oferecer para o outro aquilo que a gente deseja, mas faz parte da vida. Eu me lembro corretamente, claramente, com 9 anos de idade, eu estava com um trompete na mão, já começando a fazer aula. Então, a partir daí, frequentando as bandas, ouvindo as bandas de música, lembrando bem, já ouvindo os antigos LPs que minha família tinha, outros amigos mostravam, as fitas cassete, que muitos aqui nem sabem direito o que significa, mas a gente guardava todo o material quando podia nas fitas cassete. E isso foi me dando bases, né? Não só para o ato de tocar trompete, mas para tudo que a música poderia promover. Foi evoluindo, o que eu queria muito, era um desejo grande. Passei a tocar trompete numa bandinha de lá, não dessas grandes ainda, mas uma pequena. Fui evoluindo no trompete, fiz o que era para ser feito com o maestro, fui para uma banda, fui para outra. Aprendi os dobrados mais difíceis de tocar na banda, entre outras coisas. Passei a conviver nesse ambiente e eu, uma outra coisa que uma banda de música fornece a todos, não só o ato de tocar e tocar andando, que é muito difícil, é a convivência. O lado social dentro de um grupo musical saudável, que traz para a minha vida toda, sempre vou usar isso, como uma referência de como o ato de tocar deixa a pessoa completamente despida de qualquer vaidade num lugar onde é amador, especialmente. As pessoas vão por um prazer, por uma coisa inexplicável. Então, elas vão para lá para tocar e eu me aproveitava disso e pegava tudo que me permitia. Quando foi ali pelos 11, 12 anos, o alvo era óbvio. Eu queria estudar no conservatório em Tatuí, o que era a escola. Todo mundo queria ir para lá. Eram poucas vagas, tinha um processo seletivo, né? Diferente do que é já há alguns anos. E eu consegui, passei a estudar no conservatório com 13 anos. Entrei. Fiz 12 anos, eu fiz as provas e tudo mais. Com 13 eu comecei a estudar em Tatuí. E passei os 6 anos seguintes estudando lá. E foi com 13 anos que eu conheci meu professor, praticamente o único professor, com exceção de 1 ano e meio. Eu passei minha vida toda de estudo formal com o capitão, professor Edgar Batista dos Santos, em Tatuí e depois aqui em São Paulo, que eu já vou chegar lá. Mas, nesse meio tempo, teve um problema político e financeiro com o conservatório, teve uma mudança aqui de política. O conservatório é uma escola do Estado. E alguns professores lá, entre eles o capitão, eles ficaram meses sem receber salário. Pararam de ir, óbvio. Quando acertaram a política de novo, quem passou a dar aula lá por mais ou menos 1 ano e meio foi o professor Paiolete. Talvez aqui alguns, o Roberto nem precisa falar, mas talvez, não sei se vocês conheceram, tiveram a oportunidade, simplesmente uma coisa maravilhosa de ver e de ouvi-lo tocar, uma coisa fora do normal. Conviver com ele já era uma delícia. Tocar com ele, então, era uma aula por dia. Quem teve essa oportunidade, né? Tive esse período de aula com ele, aí voltou o capitão e foi. Terminei o conservatório em Tatuí. Porém, ali pelos meus 14 anos, mais ou menos, eu já estava entendendo o que era ser músico, não só trompetista, mas ser trompetista profissional e o que a música exigia e oferecia, eu queria andar, né? Sair das bandas e subir num palco para tocar as músicas que eu ouvia nas FMs, nos LPs, nas fitas. E nessa época havia uma infinidade de bailes por todo o estado de São Paulo, de bandas de baile. Tinha uma muito boa na região, fui convidado para participar e com 14 anos eu, digamos assim, me tornei um trompetista profissional. Uma agenda de bailes mensais intensa, com obrigações para tocar, com 14, exatamente. E daí para frente a coisa cresceu muito, né? Passei uns 3 anos fazendo esses bailes, terminando os estudos em Tatuí, e entre uma coisa e outra, novas propostas vindas através do conservatório começaram a surgir, que eram shows, que vão para depois do baile. Shows especificamente com artistas, não importa o estilo.
As coisas vão crescendo. As obrigações do conservatório com orquestra, com banda, com grupos de câmara, música antiga e tudo mais. O trabalho profissional e toda a carga de estudos, né, regulares. Mas era um prazer atrás do outro. Então, foi se tornando intenso, as propostas eram boas, o mercado era diferente do que é hoje, havia ainda um mercado razoável. E depois de um tempo, já indo mais para o final da adolescência, também comecei a entrar em estúdio para trabalhar na área da gravação, tanto de trabalho publicitário, como jingles e trilhas, como gravar discos, né? Faixas de música. Então, daí para frente, a coisa cresceu, evoluiu rapidamente. Eu me formei no conservatório. Dei uma parada obrigatória, porque eu passei um ano no exército, um ano de quartel para valer. Então, teve que dar essa parada, não teve como. Quando eu saí de lá, eu já saí direto para fazer o meu bacharelado. Já estava morando em São Paulo. Bacharelado em trompete, fiz. E tocava de manhã, à tarde e à noite, só não tocava quando estava na faculdade e quando estava dormindo. E daí para frente, todos esses trabalhos e muitos outros foram surgindo. E uma coisa que todo jovem músico precisa, porque precisa adquirir currículo, vivência, know-how, entender que aquilo que ele estudou de fato se aplica ou não se aplica, aprender as coisas da profissão e evoluir, né? E porque você vai precisar disso, essa rede de conhecimentos, não só musicais, mas sociais e profissionais. É, eu tocava muito, em tudo, tudo. Muitas vezes mal pago, às vezes mal remunerado, às vezes não era remunerado. Mas quando não era remunerado, tinha um ganho artístico. Alguma coisa tinha para poder oferecer o trabalho que eu dava. E o nome começa a circular. Você começa a ficar conhecido aqui, ali, por outro, nesse grupo, naquele grupo. Depois de um bom tempo de investimento, começa a inverter a situação. Você começa a ser chamado e começa a se estabelecer em alguns lugares. E foi assim desde o final da minha adolescência. Vamos pensar, 16 anos, 17 anos, que eu já estava fazendo show, já não fazia mais baile, até 30 e tantos anos, muito intensamente na área da performance. Mas uma coisa boa na formação do conservatório é que no finalzinho do curso, durante um ano, a gente tinha que fazer um ano de monitoria, lecionar para quem estava entrando no conservatório, sob supervisão. Como o capitão já trabalhava nisso há muito tempo e fazia muito bem, eu fui observando e também fui aprendendo com ele, foi estimulando. Eu passei a dar aula logo assim que eu saí de Tatuí, dar aula regularmente, numa escola de música em Itapetininga, uma escola municipal, que existe até hoje. Continuei lecionando lá, até uma hora que não deu mais. Não dava mais para ir passar um dia lá e vir para cá. Esse dia estava fazendo falta. Eu deixei de dar aula em Itapetininga, mas já tinha trabalhado um bom tempo. E poucos anos depois, eu fui convidado para começar a dar aula em Tatuí, também. E o capitão estava lá lecionando. Então, passei a lecionar no conservatório. Lecionei lá por 10 anos, toquei na banda sinfônica lá. Nesse meio tempo, fazia uma série de cachês em orquestras, orquestra de Ribeirão, orquestra local, aqui no ABC, e sempre que podia. Mas chegou uma hora, você vai trabalhando nas duas vertentes da performance e da pedagogia, e eu pensei, por que não eu andar com os títulos e com o conhecimento de maneira formal? Né? Eu vou fazer um mestrado voltado para a área da performance, mas não para tocar, e sim colocar um texto, fazer uma pesquisa, botar um trabalho que organize, digamos assim, anos que eu tive de trabalho na área da performance como trompetista e todo o conhecimento que eu adquiri lendo e trabalhando como professor. Então, a pesquisa foi exatamente essa, desde o início da parte histórica do instrumento, passando pelos passos todos de formação básicos, autores, currículo, programas de nível médio, programa avançado,
conceitos musicais, e o mestrado deu certo. Fiz o mestrado. Eu queria trabalhar nas duas áreas. Eu passei a vida toda estudando isso, me preparando para isso. Por que não usá-los? E o que mais eu pudesse? Terminei o mestrado e tenho um projeto de doutorado praticamente pronto. Em algum momento, eu ainda pretendo viver décadas. Então, em algum momento, eu vou partir para o doutorado. Mas isso não me incomoda, não, se alguém pensar sobre isso. É mais um momento que eu posso colocar outras coisas que eu aprendi desde o mestrado até hoje. Isso é um breve resumo da história. Sim, fez um resumão aí total, hein? É, porque tem muita coisa aí, em pouco tempo você relaxa. Não, nem vou assim. Se eu for parar em coisas aí, nossa, aí a gente vai. Mas vamos, a gente vai desenvolvendo à medida que o papo for rolando. Sim, não, é interessante, né? As escolas, né, que a gente passou, né? E muitos que a gente tem conversado passaram, né? As bandas, né, que são importantíssimas. Esse é o berço, berço de tudo. É. As bandas de música, as orquestras e conjuntos de baile, isso é uma escola excepcional que, infelizmente, não existe mais, né? Uma pena. É, porque a gente tocava junto ao lado do cara que já tinha uma tarimba legal, assim, ali lendo, ouvindo, conversando, ia pegando a... Era uma aula na veia, em tempo real. É. Exatamente. E daí, quando você terminou o seu mestrado na USP, aí você transformou o trabalho num livro, né, que você lançou depois. Fui. Eu terminei o mestrado, a defesa foi em novembro de 2010. Muito bem. E... até chegar nesse momento, a vida estava um caos, porque era muito trabalho dedicado a ele, porque tem prazos, um texto técnico, então precisa de, né, todos os detalhes. O meu filho tinha um ano, então eu passei boa parte do mestrado trabalhando de madrugada, a partir das 10 da noite, até as 3 da manhã ou mais, quando eu tinha energia. E deu certo, terminou o trabalho. Tem um tempo, porque depois que você fica anos envolvido com isso, você quer se afastar um pouco, porque é muito, muito, é quase um contágio, né? Dei um tempo nisso e fui tratar da vida. Depois de uns 3 anos, um pouco mais, uns 4 anos, vai, eu fui dar uma olhadinha na biblioteca digital da USP para ver download, se alguém estava olhando, como é que estava isso. E eu vi downloads da minha dissertação, estava se aproximando de 30 mil downloads. Que maravilha! Eu falei, nossa, gente, deve ter algum erro, alguma coisa assim. Mas não, e aquilo, diariamente eu olhava e aquilo ia descendo. Pensei comigo, puxa vida, era um desejo antigo, né? Publicar um livro. Como é que eu posso transformar isso, fazer com que isso se torne um livro? São coisas muito diferentes, né? O formato, o texto, precisa ser ajudado, não importa. Falei, bom, eu trabalho na EMSP, vou fazer essa propaganda, eu sou professor da EMSP, vou fazer essa propaganda, que tem um professor, que é, enfim, muito lido, essas coisas todas, e ver o que acontece. Além de uma propaganda boa, pois foi feita uma pequena matéria lá, colocada no site, publicada nas redes sociais da EMSP. Isso acho que foi em 2015, por aí. 2016, não lembro ao certo. Uma semana depois eu recebi um contato de um dos donos da editora Tipografia Musical. Assentamos e conversamos, porque eles viram, gostaram do texto, gostaram, para conversar se poderiam... O que a gente poderia fazer? Que eles tinham interesse em publicar. Falei, pronto. Aí, sentamos para tomar um café, conversamos sobre o que poderíamos fazer com o texto, de que formas, poderíamos aumentar, mexer no texto, poderia ser revisto, poderia, não tinha problema nenhum. O livro é meu, não tem mais o compartilhamento com o orientador. Então, o livro é meu, eu posso fazer, diria, o que eu quisesse. E aí pensamos no formato, alguém que pudesse fazer o prefácio e tivesse, né, a ver com o que estava sendo dito. Eu coloquei mais coisas ali, o texto foi revisto, foi mudado para ficar mais fluente,
para que qualquer pessoa, mesmo não sendo técnico em música, não importa, um texto que qualquer um possa pegar, ler, é um bom texto, mas de entendimento para todos. Se vai tirar, vai aprofundar, é uma outra coisa, mas é um texto para todas as pessoas que estão no livro. Aí tem fotos, tem ilustrações, tem outras coisas que eu coloquei lá, foi dividido de maneira mais clara para todos, independente de ser um iniciante, um avançado, um profissional ou um professor, está muito bem organizado e de claro entendimento. Em 2017, foi lançado, enfim, o livro, que é este aqui. Foi lançado ali na livraria Martins Fontes, na Avenida Paulista. Fiquei muito feliz. É vendido por uma série de, bibliotecas, de livrarias no Brasil. Esse livro está também na Biblioteca do Congresso Americano, porque a Tipografia Musical fez um contrato, também está lá. E tem sido muito utilizado como referência. Se você perguntar se tem versão digitalizada, não, ainda em inglês, não. Em inglês? Não. Tudo envolve custos, então vamos por partes. Mas tá na minha lista. Será o próximo, um dos próximos passos. Tá na minha lista, certamente tá na minha lista, sim. E a gente aqui, nós já vimos, né, o seu trabalho, o livro, eu não tenho o livro, eu vi o seu trabalho mestrado e enviei para o pessoal, né? Aqui, nosso encontro aqui, temos alunos e professores do Conservatório Municipal de Guarulhos e demais colegas, né? O seu trabalho, ele é muito interessante, muito útil, né? Porque você pegou vários aspectos e pontos a serem estudados e pesquisados, e você compilou e colocou ali ponto a ponto, né? No seu trabalho. Sim. Você pode descrever meio que rapidamente, assim, como é o seu trabalho? Eu vou falar só um pouco dele, porque eu quero que vocês comprem o livro, né? Senão não faz... Que graça, eu vou falar todo o trabalho, ninguém vai comprar nada, todo mundo grava, não, eu vou aprendendo as coisas. Vídeo daí, né? Eu demorei muito para aprender a tocar trompete, mas essas coisas de grana a gente aprende rápido. É o seguinte, o próprio título que nós conversamos, discutimos se ficaria bom, é História, Pedagogia e Performance. Poderia alterar história, performance, pedagogia, não importa a situação. As coisas caminham mais ou menos lado a lado. A questão histórica eu quis colocar porque, apesar de vocês acharem, talvez sim ou não, o Brasil não é... O conhecimento sobre trompete, sobre música, sobre técnica, sobre autor, sobre tudo... Não é esse conhecimento que nós temos aqui, especialmente em São Paulo, capital. Não é essa. Não pense que todo o Brasil tem o mesmo acesso a escolas, a metodologia. Não tem, não funciona desse jeito. Por isso eu pensei dessa forma. Eu viajei bastante lecionando tudo. Fui para Rondônia, fui para o Pará, fui para Minas, um monte de lugar. E algumas coisas que eu dizia, eu percebia que eu devia estar falando em esperanto, em hebraico, qualquer coisa do tipo, porque as pessoas não tinham ideia do que eu estava falando. Eu estava falando sobre Arban. Parece comum, né, para vocês, mas não é assim que funciona. Então, a entrada do livro, a parte histórica, é para ter uma pequena ideia de onde ele surgiu, de uma maneira muito rápida, não dá tempo, senão ia ficar um compêndio, não ia ficar um livro. Mas para ter uma ideia de onde ele surgiu, por quê, qual a região, uma evolução direta até os dias de hoje, esse trompete moderno que temos hoje. Então, vai se artista ou professor, ou quem está na função de professor, o pretendente, do que é esse instrumento, historicamente, o que ele fez, participou do quê, socialmente ele era como, ali. Dediquei um capítulo a Arban, não por acaso, né? Mas, apesar do método ter mais de 150 anos, né, ele foi publicado em 1864, a primeira vez, ele ainda é um método desconhecido. Não só desconhecido da existência do método, mas existe ainda muito equívoco em como estudá-lo.
porque ainda se pega um método, não só ele, mas ele, e se abre e vai tocando como se fosse um livro, página 1, página 2, página 3. E mesmo apesar de hoje temos o Arban em inglês, alemão, italiano, espanhol, chinês, né? A maioria que vai estudar Arban, dos alunos, não lê nenhuma linha, quanto mais os textos anteriores, sobre como e por que estudar aquele exercício, que é o principal, para saber o que você vai fazer e ter o melhor ganho daquela ferramenta. Então, eu fiz um capítulo só sobre ele, falando justamente isso, e mostrando uma forma de entendê-lo e de estudá-lo, né? Daí eu passei nos passos fundamentais de todo trompetista, desde a questão respiratória, que é óbvia, mas não é óbvia. Todo Roberto sabe muito bem. Lembrar uma pessoa que ele precisa respirar para tocar, dá vontade de rir, né? Para não chorar, eu prefiro rir. Mas é uma coisa que a gente tem que fazer semanalmente, porque é um hábito do corpo humano para sobreviver. Ele não é bobo, né? Se tivesse que a pessoa pensar que tem que respirar sobreviver, estava todo mundo morto, né? A maioria. Mas para tocar trompete, normalmente a pessoa pega o instrumento, põe na boca e sai soprando. Esse ar veio de onde? Não veio de lugar nenhum. Ele toca três notas e já está tendo convulsão, quer desmaiar, a cabeça já está bombando e tudo mais. Aí quer apertar, aí o dente começa a balançar, e você bate na nuca para o bocal sair da boca e coisas desse tipo. Por quê? Principalmente e inicialmente pela falta de vento. Uma coisa óbvia, mas não é óbvia. Parece que é, mas não é. Então eu coloco desde o ar, de dentro para fora o ar, depois vem o uso da língua, depois vem o uso dos lábios, os pulmões, padrões de respiração e por aí vai. Trabalhos técnicos, trabalhos melódicos, os fundamentos, a parte calistênica, que quem usa muito a musculatura, e nós usamos, e não foi feito para botar um bocal, né? Isso aqui foi feito para... Temos a face com todos os movimentos. Aí você pega um negócio de ferro, coloca sobre os lábios e massacra o pobrezinho, essa musculatura precisa ser desenvolvida e trabalhada, porque diariamente você vai para cima dela. Isso vai provocar o quê? Problemas físicos. Jogador de futebol tem problema. Qualquer um que use o físico mais intensamente vai ter problema. Então, a gente deve prepará-lo e saber como resolver quando e se acontecer. Porque vai acontecer alguma coisa. Então, é melhor conhecer a calistenia e como resolver isso daí. Clínica, de maneira geral, ainda é muito... muito tabu, mas não, é, não tem nada de tabu. Precisa pesquisar, observar e aplicar. Né? Conhecer o que se faz. E depois dessa parte, eu coloquei dois programas. Um de trabalho técnico, um de nível técnico, como se fosse o conservatório, o IMESC, escola municipal, e outro programa para graduação, já para faculdade. Com técnicas, estudos de todos os tipos, mas evoluindo no plano da faculdade já é bastante avançado. Fiz uma lista grande de peças de repertório para trompete. E, na terceira parte, eu escrevo sobre conceitos musicais. Conceitos que eu observei que era dito de uma forma, aplicada de outra, e dava uma terceira situação lá na frente. E eu fui colocando isso de maneira bastante simples, mas muito direta, para entendermos claramente, e eu coloco isso lá no texto, que uma nota, qualquer que seja que vocês forem tocar, ela não tem nenhum viés de estilo, de época, de nada. Um som que você imita no trompete é um som do trompete. A linguagem que virá depende de uma série de fatores. Mas a gente não tem trompetista erudito, trompetista popular, trompete erudito. Não, o trompete é o mesmo e o músico é o mesmo. Dependendo da linguagem para a qual se dedicou, os estudos que fez, aquilo que ouviu e a linha que resolveu atuar, ele vai se especializar
e vai ficar com um sabor, com uma forma de atuar dedicado àquilo lá. Isso não significa que ele não possa trabalhar em outras frentes. Mas isso não é a formação. Isso é depois da formação. Primeiro a gente aprende, desenvolve o corpo, desenvolve o trabalho com o instrumento, se desenvolve como trompetista e depois, ou paralelamente, vai para a área que quer especificamente. É, e volto a frisar que está no livro. Quando você começa a estudar trompete já dentro de um estilo distinto, só. Um exemplo aqui, só um exemplo. Desde cedo você pega o trompete, começa a tirar som aqui, um aprende uma coisa ali e gosta de tocar choro. Ótimo. Então você pega os trechos de choro, começa a tocar as músicas de choro, conhece os sabores, o balanço do choro, as frases, os padrões, vai. Você vira um chorão do trompete. Você se forjou nesse meio. Beleza. Vai passar a vida inteira tocando qualquer coisa como se fosse um choro. Para ser bem sincero, lembra muito um papagaio falando, que ele não fala, ele imita. Então você deixou o papagaio ouvindo lá a vida inteira aquela fita, ou aquele disco, ou aquela pessoa falando com sotaque italiano. O papagaio vai falar todas as palavras que ele possa falar naquele sotaque italiano, porque aquele é o mundo dele. Ele não aprendeu a usar as palavras. Ele aprendeu a repetir aquilo lá. E é o que acontece quando uma pessoa é forjada dentro de um estilo, qualquer que seja, mas não aprende, não se forma um músico e depois ele usa aquilo que ele aprendeu. Não. Ele vai repetir aquilo que ele sabe, só. Tá bom, professor? Beleza, por mim não há problema nenhum. Mas eu acho muito pouco e muito ruim para aquele que pretendia ser um músico de amplo espectro, um músico conhecedor da música. Né? Poderia ir muito, muito mais além do que pode sendo assim. E qualquer solo, qualquer música, qualquer coisa que ele resolva fazer, vai soar sempre do mesmo jeito, um choro. Sinto muito, mas é a verdade. Muito bacana. Deixa eu falar uma coisa, se alguém quiser fazer alguma pergunta, pode fazê-la, né? Estamos aí prontos. Só comentar, né? Você falou rapidamente, você falou sobre os métodos, né? Sobre as instruções que vêm nos métodos, justamente, né? Mas eu acho que há muito tempo atrás, até teria mais justificativa, né? Que a gente procurava xerox, não tinha acesso, não tinha método. Até a xerox era cara para a gente conseguir uma. Nossa, xerox, uma fortuna! Hoje você vai dar aula, o aluno ele recebe o PDF dentro da casa dele, dentro do celular dele, né? Você tem Google Tradutor, você copia a frase ali, você joga no Google, você sabe. Então, exatamente. Hoje em dia, quem quer estudar, não tem muita desculpa, né? Então. Realmente, e é muito importante você saber para qual o objetivo do autor do método naquele exercício, né? Então, como você vai estudar ele, né? Pegando esse gancho, antes que alguém resolva fazer alguma pergunta, ou nenhuma pergunta, são duas coisas importantes. Acho que todos aí conhecem. Bem, são três fundamentais que eu uso. Tem uma gama enorme de outros autores, mas esses três sempre estarão. Sempre estarão, depois dos outros. Pela ordem alfabética, é a Ban, pela ordem cronológica, Clark e Max Schlossberg. Esses três e depois os outros. Eu faço isso muito bem. Trabalho com eles. Clark, entre tantas coisas que ele escreveu, não só em métodos, ele tem uma carta dele reclamando dessa situação, assim, frustrado, uma carta para um amigo dele, trompetista. Ele falou, olha, eu tive mais de 1000 alunos de trompete. Eu não me lembro aqui de nenhum que tenha lido os textos que eu colocava antes dos exercícios para que aquele exercício fosse estudado. Clark falando. Nem sou eu. Ele, a carta, bonitinha, em inglês. Então, essa questão é antiga e continua nova, atual. Acho que a gente vai com muita sede ao pote, né? Que já quer tocar feia antes, que o resultado vai ser muito melhor, né? Pois é.
Mas aí, e fazendo a segunda parte, complementando o que você disse, em tempos as possibilidades de informação aumentam, crescem, melhoram, volume, qualidade, profundidade, tudo certo, muito bem. Eu tinha LP quando podia para ouvir, depois veio a fita cassete, podia gravar e regravar, ficou melhor. Já tinha algumas cópias de xerox bem apagadas, mas ainda ela existia, já era alguma coisa. Tinha uma máquina de xerox na biblioteca, então bem ou mal havia essa possibilidade. Antes, numa geração anterior, mais não tinha nada disso. Aparecia um método, aquele método era a luz da escuridão total. Muito bem. O que ocorre hoje? Como você bem frisou, a quantidade de informação é quase infinita. A todos, quase tudo, e isso vai acontecer, ou pelo menos a parte que o mundo vai desejar, estará aqui dentro, na mão de todos aí. Já está. Muito bem. Eu falei sobre a questão da informação. Dois registros simples assim. A partir do século XXI, do início dos anos 2000, que a internet aqui no Brasil se estabeleceu de fato. E depois, com a chegada dessa banda larga, que aí os dados se tornaram vigorosos e rápidos, quem entrou nesse momento, ou um pouco antes, mas ainda muito jovem, não entendeu que ter esses dados em grande quantidade e qualidade não significa absolutamente nada para o conhecimento e desenvolvimento dele como trompetista. É a mesma coisa, só que agora digitalmente, você tem uma linda biblioteca e os livros todos lindos, intocáveis. Eles servem para quê? Você olha para o livro, ele está como se estivesse na loja, é a coisa mais triste. Livro, assim como os métodos, os autores, precisam ser usados, mexidos, a gente tem que manipular. O conhecimento não vem do computador para o cérebro e para o corpo. Não é assim que funciona a troca de informação. Sinto muito se vocês acharam que a velocidade dos dados que vocês têm na mão em qualquer dos programas vai se dar na mesma velocidade do ato de tocar um instrumento, ainda mais o trompete, vão se frustrar, porque o trompete não é um brinquedo. Você pega um instrumento e acha que é um instrumento, em 20 minutos já resolveu e está tirando som, ele é um brinquedo, não é um instrumento. Então, o trompete, vou dizer a vocês, uma vida dá para alguma coisa, mas seria bom se tivéssemos mais de uma vida. Mas já dá para fazer bastante coisa em uma vida estudando trompete. Esse instrumento, sem dúvida, a beleza, a importância dele na seção de metais qualquer, o fato dele ser líder num grupo de metais, um instrumento, claro, ele não toca sozinho, mas um instrumento, ele é a referência num grande grupo de metais, ele é a referência na Big Band, ele é a referência na toda a seção de metais de uma sinfônica, em qualquer lugar onde se tem um trompete, o cara pega o instrumento, antes de tocar já está todo mundo olhando assim. Ele cobra o preço pela sua virtude. É simples assim. E a questão da quantidade de informação versus o tempo para aprendizado. Não são juntas, não vão andar juntas nunca. Então, essa quantidade de bytes, de HDs e tudo mais, lindos, maravilhosos, são ótimos. Desde que você consiga usufruir, aproveitar, adquirir alguma coisa deles em você. Caso contrário, vai continuar distante do mesmo jeito, só que no outro formato. Sai da prateleira, vai para dentro do HD. Mas vai continuar na mesma situação. O trabalho nosso não mudou em absolutamente nada. Não adianta ter coleção de método, né? Nem de livro, nem de nada. O importante é você saber como estudar, né? O famoso estudo consciente, né? Então, isso aí vai otimizar o trabalho e potencializar os ganhos, né? É uma frasezinha manjada de outras áreas, mas é assim. A gente pensa com o cérebro, né? Não com os lábios, com o dente, com a mão. Não, pense com o cérebro. Saiba o que fazer, como fazer, por que fazer. Ótimo. E aí se pratica até conquistar aquilo lá. Caso contrário. E uma outra frasezinha manjada também é aquela assim, é loucura você querer ter resultados diferentes praticando sempre a mesma coisa, né? Nossa, essa é um clássico. Porque assim, você quer melhorar tocando.
você vai estudar da mesma forma de sempre, o resultado vai ser o mesmo. Quer dizer, o estudo consegue. Qual o seu foco? Qual o seu objetivo? O que, que você está querendo melhorar naquela prática, né? Então, começar a refletir, né? É, tem a dúvida. Exatamente. É, pessoal, se tiverem perguntas, aproveitem que temos o Paulinho aqui hoje à nossa disposição. Fiquem à vontade. Uma honra aqui. E um privilégio. E, então, só emendando, Paulinho, você falou do ar. É, eu nunca tive aula com o Capitão, né? Estudei com o Lelé, com o Paiolete, com o Sérgio Cascapeira, né? Mas eu sei que tem uma frase dele que ele falava pro pessoal, né? O pessoal não assopra, esquece de assoprar, fala, meu, você precisa ir na feira, né? Comer pastel de vento para assoprar um pouco mais. Isso, nossa! Ele falava mesmo. É, não, é, sem dúvida. Parece que é tão básico, né, vital, mas na hora de tocar, eu não consigo, não entendo os bloqueios que acontecem e esquece-se do básico, né, que é assoprar. É verdade, né? É verdade, certamente é isso. É, bom, o Larson está perguntando aqui, ele escreveu no chat, forma de limpar o trompete. Bom, eu não sou nenhum especialista nisso, eu não sei se você tem resposta para isso, mas é botar ele de molho, né? Não, na água. Bom, vou deixar você falar. Não, se é uma limpeza caseira, eu vou fazer água, melhor se for aquecida, você desmembra o instrumento, desmonta todo e todas as partes, todas. Deixa ele lá na água aquecida, sabão neutro, para evitar soda e coisas do tipo, por conta do metal e, né, deterioração do metal. É, deixa ele lá quietinho, terminado, água fresca, limpa, para tirar aquele excesso de tudo, tira o óleo das válvulas, o óleo das roscas, tira tudo, deixa ele sequinho, bota numa mesa, enfim, uma coisa que você possa visualizar e está tudo limpo, seca as peças todas bonitinhas e começa depois a lubrificar e a montar. Isso é uma questão básica do trompete em casa. Se as coisas são antigas ou você tem desconfio que alguma coisa dentro do trompete não está bem, aí tem a limpeza profissional que ele vai usar questões, produtos químicos. Mas ele sabe controlar quanto vai usar, onde vai usar, para deixar o instrumento de fato todo higienizado. Mas essa limpeza sendo rotineira, com água, sabão neutro, escova, já é bastante suficiente. E nem precisa falar sobre o bocal, né? Uma passagem rápida aqui, um aluno, isso aconteceu provavelmente com todos os professores, mas eu tive um que ele estava tocando e o som estava ficando ruim, até uma hora que quase não saía. E ele reclamando, achando que o instrumento estava com alguma coisa. Alguma coisa tinha entrado, sei lá o quê. E depois de um tempo a gente aprende certas coisas só de observar e de ouvir, né? E deixa eu dar uma olhada no seu bocal. Bocal, aquela peça que vai diretamente sobre os lábios e tem contato com você. É por onde tudo passa. Aquilo tem que ser higienizado antes de estudar e depois de estudar. E guardado. E antes de botar o bocal no trompete, a gente olha para ver se não tem nada, se está limpinho. Põe de novo. O bocal não deve estar ralado. E o banho de prata ou de ouro é justamente para evitar bactérias, acúmulo de coisas nas ranhuras do bocal. Por isso que bocal ralado traz um monte, um zoológico para dentro da gente, inclusive para os lábios. Mas aí eu peguei o bocal, olhei assim e quase não vi nada do outro lado do bocal. Nada. Eu olhei e falei, gente, o que acontece com isso daqui? Aí eu peguei uma escova e naquela, cara, saiu um tubo de dentro daquele backboard do bocal e colou na parede. Já estava meio sólido. Eu olhei para aquilo lá, fora o nojo que aquilo me deu, porque aquilo é o bocal.
É uma coisa muito íntima. Eu olhei para aquilo, eu olhei para a cara, o cidadão já era um adulto. Eu olhei para a cara dele e falei, rapaz, como é que se deixa isso acontecer no seu bocal? Imagine se o seu bocal está assim, eu não quero saber o que tem dentro do seu instrumento. Porque tudo isso passou, ficou no bocal, mas muita coisa entrou. Então, questão de higiene, assim como a higiene pessoal, é a sua higiene com o instrumento, que é o seu instrumento da profissão. O instrumento e o bocal devem ser higienizados, não precisa de nenhum mistério, mas rotineiramente o bocal, como eu disse, antes de tocar, depois de tocar e antes de colocar o bocal no instrumento para estudar, sempre verificar se alguma coisa não se estabeleceu. Isso é quase a rotina que as pessoas têm de tomar banho e escovar os dentes. Mas parece que isso também, como ato de soprar e respirar, precisa ser ensinado. Mas é isso. Limpeza, água morna, sabão neutro. Escova. Só deixa ele de molho, todo limpo. Seca, tira todos os óleos, as coisas antigas. Estabelece o instrumento, né? Produzindo tudo isso. Se está muito tempo sem fazer um tipo de limpeza boa, leva num profissional e ele trabalha com química violenta e deixa o instrumento em ordem. Ele sabe o que fazer. Eu faço isso com o meu. Uma vez por ano eu entrego nas mãos de um luthier, de uma pessoa que eu confio, o instrumento volta impecável. E ao longo do ano eu faço a manutenção sem maiores problemas do trompete e, obviamente, diariamente do bocal. Excelente explicação. Lavagem do bocal é diária, né? Todo dia. Todo dia. Deus do céu. É que nem tomar banho, né? Exatamente. Não tem nem o que falar. Agora, ó, o Alexandro, ele, ó, pergunta interessante também aqui. Ele está perguntando, pedindo para você descrever um pouquinho como é tocar realmente, tocar em show, a vida de músico, né? Tocando com artistas, né? Você já tocou aí com Calbi, Jorge Ben, Fábio Júnior. Como é tocar, como é o trabalho de tocar e como é a convivência, como é o tratamento do artista com o músico? Se você puder descrever um pouco sobre isso, é o que o Alexandre está perguntando. São duas coisas, Alexandre, duas coisas distintas. Tocar é a parte mais prazerosa. E a hora de tocar, acabou o papo. A gente vai fazer o que tanto gosta, se preparou tanto para isso. Então, desde que você esteja apto, qualificado, treinado para fazer aquele trabalho, independente do estilo, da formação, não importa. Você está bem para aquele som. Sabe o que tem que fazer, estudou, está em forma. É um prazer. O entorno da vida profissional varia muito. Varia de trabalho, varia de relação com quem está à frente, né? O vulgo artista, relação com o empresário, relação entre os músicos do grupo, isso é muito variado. Não só na música, como em empresas, em outros lugares também. Então, tem rotinas e rotinas. Rotinas de show, que eu fiz durante quase duas décadas. Semanalmente eu saía para viajar, então de quinta, no máximo sexta-feira, e voltava no domingo ou na segunda. Ia de um lado ou outro, ou ia de ônibus, ou ia de avião, pegava ônibus, voltava, ou ia de van, aqui. Era uma rotina diária de hotel, palco, jantar, hotel, aeroporto ou ônibus, de um para o outro. E aí, um show, outro show, outro show, se alguma coisa que vai pegar para valer do ponto de vista da performance, você não pode se dar o luxo de não estudar entre os shows. Você precisa fazer uma manutenção, porque se no primeiro você vai muito bem, mas ele é cobrado, no segundo o seu rendimento vai cair, no terceiro provavelmente tem coisas que não vão sair. Isso vai te trazer problema profissional perante a banda e perante o artista. Porque se ele ouviu uma coisa que ele gostou muito uma vez, ele vai querer ouvir aquilo lá sempre, ou melhor. Então, esse custo é nosso. Essa preservação, manutenção é nossa.
Então, existem duas questões no ato de tocar. A parte musical, que é criativa, muito boa, mas para isso acontecer, existe a parte física. E o trabalho físico não está nem aí se o seu instrumento é bom, se você é rico, se é bonito, pouco importa. A parte física deve ser mantida diariamente. Ela cobra um preço alto. Se você toca alguma coisa que é tranquilo, você tem sobra, tem tônus para fazer isso tranquilamente, melhor. Né? Você tem um pouco de gordura para queimar. Mas se você está num trabalho e está no limite, que precisa manter-se sempre muito bem, um vacilo de um dia para o outro vai comprometer muito da sua vida e pode colocá-lo profissionalmente numa situação delicada. Então, as viagens são intensas, as cobranças também, há estresse pela convivência e por coisas que não acontecem ou acontecem de formas distintas. Isso tudo fora do ato de tocar. Né? É o backstage, é a questão da viagem e outras coisas que ocorrem com toda a profissão. Né? Questões financeiras, questão de estrutura que não é adequada, uma coisa que foi acordada não foi cumprida, mas a sua parte é cobrada no palco. E isso tudo influencia, sim, a sua performance, mas não pode chegar tanto a comprometê-la. A gente aprende isso profissionalmente, a separar as coisas. Ótimo. É. Muito aí, cada caso é um caso, né, Paulinho? Cada artista, sem dúvida. É, muito. Cada banda tem uma forma de condução da coisa, né? Muito legal. E a gente poderia ficar aqui, então, noite e noite conversando, né? Não, mas se tiver mais coisas aí, mais perguntas, eu posso... Tá. Tá bom. Enquanto aguardamos aqui o pessoal, sobre o seu livro, o seu trabalho, eu acho muito interessante, né? Porque ele é um guia, né? O cara que está, assim, ele não sabe como se nortear, ele pega o seu livro e se norteia, né? Vai lá, pega cada tópico e cada... Exatamente. Cada a ideia aspecto, é essa. Fala, o que que existe? Existe isso, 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 como é que é isso, como é que é aquilo, né? Então, o cara tem um conhecimento geral assim, de como é o métier todo, né? A ideia era colocar a performance de maneira pedagógica num livro que as pessoas pudessem entender em bom português. Exato. Muito bom. É. E, pessoal, temos falas aí? Temos perguntas? Marcelo Mendonça. O Paulo, conta pra gente a diferença do. Eu sei que você falou das viagens, tudo, né? Aproveitando com a pergunta do Alessandro, mas a diferença de convívio é. Por exemplo, o Calbi, que foi um artista diferenciado, para, por exemplo, o Jorge Ben, que foi um artista com uma linha específica de atuação. O quanto isso influencia no modo de tocar, nas linguagens? Como que é essa história para a gente? Vou lhe dizer só uma perguntinha que teve aqui, só rápida. A falta de higiene no bocal pode desenvolver algumas doenças? Muitas doenças. Quando a gente sopra pela velocidade do fluxo de ar, depois de tocar, a pressão toda que exerce, o bocal, os lábios são muito sensíveis, né? É uma mucosa muito fina. Ele fica cheio de ranhuras. A gente não enxerga, mas são micro ranhuras. Aquilo são espaços diretamente para a corrente sanguínea, que é enorme aqui. Então, se você não limpar o seu bocal e for tocar e aquilo estiver cheio de bactérias, elas vão entrar, sim. Você vai ter sérios problemas de lábio, de dente, de gengiva, de língua e outras coisas mais. Então, a higiene não é um detalhe. Nem o cuidado com o bocal da limpeza, nem... Ele fechadinho, seja de prata, de ouro, enfim, mas que seja fechado, sem trinca. Mantenha o seu lábio também, sempre hidratado, tem protetores hoje em qualquer farmácia, porque é a partir dele que o seu som vai sair. Lábio seco, cortado, sangrando, não pode esquecer. Trompete pode ser de ouro e não vai acontecer nada. Então, muito bem. Respondendo o Marcelo de maneira mais objetiva,
você deu os exemplos do Jorge Ben, que entra no show business, na rotina com a banda do Zé Pretinho, tem aquele padrão de show sempre fechado, tudo muito forte, a pegada dele é essa daí, tudo muito alto, os sons, o volume, a necessidade física, o ambiente, é muita gente. Então, o trabalho com ele é de punch, de sabor, de swing, porque a banda dele swinga muito. Mas é o tempo todo de punch. É muito músculo e muito ar. Porque não tem essa história de leveza, sutileza, não. É o típico trompetista on e off, ou seja, você está desligado. Pisa no acelerador e vai até o fim. É assim até o final do show. Então, se a musculatura não for preparada para isso, você não se acostumar a soprar muito para ter um som poderoso, mesmo com o microfone, você vai ser atropelado pela banda, que toca muito alto, com um grupo de percussão enorme e todo mundo descendo a mão para tocar. É assim, muita energia, é gostoso, mas não espere essas questões. Com Calbi é o oposto. Calbi Peixoto vem de uma escola onde tinha um microfone na frente de uma orquestra, de uma big band, para o Kruner, e todo mundo tocava de maneira acústica, equilibrando o som com a voz do cantor. Então, os cantores tinham volume, fora o resto, e a banda tinha educação musical para respeitar ambas as dinâmicas. E, dessa forma, você precisa ter sutileza, muitas vezes, porque o grupo que eu tocava era um trio de sopros, às vezes um quarteto. Então, é quase um diálogo com ele. É quase um sideman, ou seja, aquela pessoa que ele faz uma frase e ele já espera uma outra junto, que precisa estar no mesmo padrão de nível de som, de timbre, de efeito e de sabor. Agora, uma coisa que eu vou dizer a vocês, todas essas situações, seja do Calbi, que é muita sutileza, muito detalhe, como do Benjó, a gente só adquire passando por elas. Eu vou dizendo aqui, vou dizer mais coisas, mas não, isso não se transpõe daqui para lá, de lá para cá. Essa experiência que nós temos tocando serve para a gente. Eu posso descrever, mas eu não tenho como passar. Então, eu gravei trabalho com o Calbi, fazendo solo, inclusive, ele gravou só Beatles, e uma das faixas lá que eu fiz de Flúgio era uma conversa ali, entre os dois. Neste caso, diferente do Benjó, se você não estiver com a musculatura muito bem trabalhada, com flexibilidade muito bem trabalhada, e não aprender a usar a dinâmica do instrumento de 2Ps a 3Fs continuamente, você não consegue tocar com o Calbi, só consegue tocar com o Benjó. Ou se só tocar com o Calbi sussurrando, você também não consegue tocar com o Benjó. Ou seja, o trabalho físico de controle do instrumento independe da situação, do estilo, da idade, pouco importa. Isso se adquire com o estudo diário da escola de trompete, que não é de um estilo específico. Sim, é de um estilo, da música erudita, porque o trompete existe há muito mais tempo do que o jazz e todas as outras vertentes. Então, sim, a escola foi montada em cima das obras da nossa música erudita de concerto. A Ban é um resultado disso. Ele só compilou de maneira categórica. Mas para conseguir fazer essas coisas, nós temos que estar plenamente com o controle do instrumento, saber o que fazer com ele, e a linguagem depende de trabalho diário. Essa não tem como. Estava pensando aqui também, Paulinho, você falou que trabalhos como o do Jorge Benjó, que exigem muita resistência, né, muita potência. Sim. Até sim, você tem realmente, né, por esses que está preparado por esses motivos que você citou e também pela sua saúde física, né, como trompetista, né, se você não estiver muito bem preparado, você pode sofrer uma certa saturação muscular, né, se você tiver numa constância de shows, pode ser prejudicial. Aí é a importância de você estar muito bem com a sua musculatura, com o seu físico todo em dia, né, para fazer esse tipo de show. Já que é o corpo que vai produzir o som no trompete, né? É. Seu corpo precisa ser o seu palácio, muito bem polido, limpo,
forte, poderoso e preparado para tudo. Não tem conversa. É, aí você precisa estar com uma rotina de estudos. Sim. Voltada para aqui. Não adianta pegar a caixa na hora ali e sair tocando. Não, não vai dar certo. Não, não vai dar certo mesmo. É, quer dizer, focado no trabalho que você está fazendo naquele momento, né? Eu me preparo, claro, eu acho isso também. É, a gente se prepara, a gente busca estar preparado para tudo, mas tem determinado momento que você está em algum trabalho e se volta mais para aquilo, né? Você está atuando ali. Não há problema nenhum, porém, sempre tem, né? Aí, como eu disse, você opta, faz a sua opção profissional, pouco importa financeiro, mas você vai fazer essa opção porque você tem escolhas. Eu quero trabalhar no mundo sinfônico, você sabe. Eu quero trabalhar no mundo jazz, você sabe. Eu quero trabalhar no pop, tudo bem. Ter escolhas é estar bem formado e informado. A partir daí, se quiser fazer suas escolhas. Ou, se o mercado ou as possibilidades surgirem, você sabe se posicionar num grupo de câmera, numa orquestra sinfônica, numa big band, num quinteto de jazz, ou num trio fazendo bossa nova. Você sabe, porque você domina plenamente o seu instrumento, seu corpo está preparado e você tem conteúdo musical e foi adquirido ao longo da sua formação. Você sabe exatamente tocar nessas situações da forma que aquela situação pede. Você não vai ser só um soprador do seu instrumento. Cada som emitido, cada frase emitida tem sentido naquela linguagem. Então isso demanda tempo, assim como o estudo do trompete. E você vai adquirindo. O conhecimento é cumulativo. A gente não esquece uma coisa pela outra. A gente soma. É, com certeza. E além disso, as linguagens musicais, né? O que eu chamo de concepção, né? Você está tocando, tá tocando samba, está tocando jazz, está tocando erudito, está tocando bolero, né? Samba canção, qual é o estilo, o que aquela música requer, né? O que é que casa bem ali, né? Que, é, lógico. Musicalmente, né? Sim. É. E essa é uma grande escola que as orquestras de baile nos davam, né? Que, infelizmente... Sim, mas são outros tempos. Mas e o momento de hoje é outro, as possibilidades também. Mas esse controle do instrumento e, paralelamente, a audição intensa de todo tipo de som, de música, de estilo, de linguagem, de autores, não só do seu instrumento, de tudo, isso acrescenta no momento em que você vai se expressar, independente do estilo. Exatamente. Maravilha. Mas é isso. Mestre Paulo, então acho que queria agradecer imensamente sua presença, agradecer também a presença dos professores, alunos e demais colegas aqui. Muito bacana saber sobre a sua trajetória, seu trabalho, saber um pouco, né? Sei que é muito mais do que isso, mas a sua trajetória é um imenso prazer e só tenho a agradecer a você. Olha, eu, como eu disse, quando você fez o convite, eu fiquei lisonjeado, eu adoro, é muito gostoso. Primeiro, falar com amigos de longa data, do Roberto e do Marcelo, que nos conhecemos há muito, muito tempo, muito. Então, eu não os vejo já faz um tempo, mas então me deixa muito feliz. E conversar com trompetistas, ou com alunos, ou com gente que já, enfim, não importa, já está tocando do meio musical, conversar sobre música, sobre coisas que eu adquiri ao longo de tempo de estudo e gosto de expressar, independente das contrapartidas, você acha isso assim? Não importa, é um diálogo importante. É, o que é dito aqui, pelo menos por mim e pelo livro que eu escrevi, não é a verdade absoluta, e até porque a verdade absoluta não existe. Mas é resultado, sim, de duas situações distintas. O trabalho em si, que é o empirismo, o know-how que se aprende no dia a dia, na função,
convivendo, ouvindo, aprendendo, errando, né? E o trabalho metódico, teórico, pedagógico, que se aprende lendo, assistindo aulas, fazendo cursos, lendo mais, aplicando a teoria, vendo o que não funciona, o que funciona.